Meto bala. Esse menino fica passando na frente da câmera, essa lasca. Esse não tem pai, não, é? Tem nada, o pai dele é um pistoleiro, velho. É lasca mesmo. Ai, de meio, menino. Oxe, menino desgraçado. Miserável, viado. Esse. Eita porra! E agora? Quem poderá me defender? Eu! O Chapolin Colorado! Eu vou comer teu cu! Meu cu não, você não vou, vai comer. Vou comer sim, sua vagabunda! Ei, Erickson, peraí, beleza, bora então, vai! Caralho, caguei. Que cagou, rapaz, tá doido? Me ajuda aqui, pô. Eu vou cair! Caralho. Sabe voar? Eu vi esse campeão. Ai, meu Deus, sai de mim, caralho. Aí o chão é isso. Tirando, então, porra, eu sou um alcoólatra, cachaceiro, porra! Me estruparam, tive que fazer de tudo. Quase sou racista. Por Noel? Que? Não, a bala não vai reta na bola, não. A bala não vai reta, não, macho. A bala não vai reta, não. Tá na cabeça, viado. Na cabeça, 53, ah, não vai tomar no teu c. Ai, gente. Depois dessa. Cara, 74 de fundo e 74 de fundo. Caralho! Eu dei um bala, pegou dois. Rambu aí, cobalt. Caralho, moleque! Aqui é pistoleiro, velho. Vai tomar no cu. You can make up your mind. Caralho! Até me inspirei, na moral, vou meter até o ramo agora. Porra. Se fudeu! É outra, vou dar outra. Caralho, moleque! Tô incorporando na mutação! Caralho, na frente é um tiro, mano. Aparece, moleque. Vai, dá a cara, galera. É isso aí, galera do reggae. O cara nas costas, me. Que? Yeah. Eu em cima aí, mano. Em cima esquerda. Pulou, atrás de você agora. Vem, Gaiado. Tem mais vem, Gaiado. Deixa eu matar logo ele. Lago. Cara, pra eu encoxar o cano na cabeça dele, ó. Ai! O achar copiou a VIP do 2. Não é minha, pô. Eu tenho a WM VIP, tá maluco? 2K. Ai, é? Eu acho que oxi, me respeito, macho. Se eu não der dois drop aqui, eu não sei o que é que eu digo. Já foi um. Ah, vou querer fazer mais uma dessa que eu gostei. Sem desculpa. Quer que ele é? Mentiroso! Tem o que pra nós aí, Wagner, de arma? Arma, tem uma cibogue. Não, pô, é modo sniper, pô. Aqui é modo sniper, bastardo. Esse é o tal do mula. Não, bicho, essa arma não, essa aqui não, pelo amor de Deus. Bicho, eu tenho ela, não, tu vai dizer que a WM VIP é ruim. É claro. Vai te fuder, mano, tu que é ruim. Comprar a WM VIP, porque eu não tenho. Morreu! Deixa eu passar. Dois caras, velho. Caralho, o cara já sabia que eu tava aqui. Tá tudo na base, tá na torre, base. Tá torre, né? Na base ou na torre? Não sei, meu. Base. Morreu! Aí embaixo. Aí embaixo? Tinha mesmo, não vi não, tinha? Acho que sim, eu vi lá, vai lá. Tá fumando pedra, Wagner. Vai lá,
A maconha mexe com o nosso corpo. Show, Almas. É, tu segura a arma de lado, tá ligado? Almas, costa, costa! Caralho, tô fodido! Caralho! Costa de novo aí do teu lado. Aqui. Morreu, na perna. Achou o cara ali? É. Ai, sai, travei, sai. Travei, alguém me ajuda. Cabinha burro da porra, isso é um animal. É um animal. Tá aqui. Tem um touro. Ah, roubaram. Vou tomar na cara, quer ver? Então olha aí. Descendo varanda. Surprise. Não. Errou. Ai. Caralho. Bala na cara. Bora, para não, pô. Sem freio. Só tem W aqui no teclado, Se fudeu. Ei, coxa aí, Wagner. Mata ele, Wagner. Mata, Wagner. Boa. A vingança é plena e é envenena. De novo, Renato. Eita, porra, o cara tá encontrando na cabeça. Aí, lag. Que é isso, velho? Porcaria, né, Spike? Nem que eu morra, viu? Sumiu! Ah, não tem ninguém não. Cara, eu girava, achei que você não ia olhar. Viu? Tá esperando pra pegar na faca. Dá correr, musical. Vai ali na porta lá. Aí, deixa quieto. Tu tá rindo por quê, Camidão? Cara, ei, musical. Falou, musical. Vem, acorda. Ei. Caralho, musical. Que porra é essa, marreco? O Renato e a Dani. O Renato e a Dani? What the fuck? Que Dani? A Dani fiada que eu dei na tua bunda, vai falar aí, certeza. Que Dani? Errou! Mentira! Errou! Que merda! Eu tô morrendo muito atrás da parede, velho. Surprise! Ah, Renato, que tu não passa sem assim olhar pra trás, Renato? Olha o mirado ali, vai tomar só uma. Um, dois! Tentei, viu? Cometeu o louco aqui, ó. Eita, pô. Meu Deus. Aí, aleluia. O Ash tá vendo a minha tela, cara. Né? Gravou? Eu não quero ser demitido, não, pô. Eu gosto de dinheiro. Tá sim. Eita, morreu. Que jogo mentiroso, véi. Olha só se você achou confuso. Como é que é, fala, pô. Deu ruim, viado. Marca aí, Xabloco, marca aqui. Eu e tu e eu. Vai morrer. Olha lá, Xabloco, vai lá. Duas costas. Aê, rapaz.